Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Mecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube. O seu canal preferido, moçada. Preferido. Assiste dois vídeos nossos. Assiste dois vídeos, não. Leia dois comentários que você já fica fã do canal. Primeiro eu falava que tinha três vídeos e ficava fã. Depois o inscrito falou, não, assiste só um vídeo já fica fã. Agora o outro já falou que só de ler comentário já vira fã do canal. Então tamo junto, moçada. Gosta do mundo 4x4? Então este é o seu canal. Que eu vou falar pra vocês agora, olha o que temos ali. Hilux. Netão, esse canal só tem Hilux? Não. Passou um bom tempo aí com todas as outras caminhonetes. Passou aí bem uns 15, 20 dias com caminhonetes variadas. Dá uma olhada aí que tem bastante. E agora voltou a safra de Hilux. Beleza, moçada? Vamos lá então. Olha que interessante. Mais uma troca de óleo de câmbio automático. Poxa, Netão, mais uma troca? Sim! Mais uma troca de câmbio automático? É show! Certo? Mas vejam bem. Sempre tem uma coisa diferente, certo? Isso aqui, essa caminhonete em especial, vai ser tudo original, inclusive o óleo. Óleo também é peça, tá, gente? Óleo lubrificante também é uma peça. Beleza? Vamos lá acompanhar. Então, vou dar um confere geral lá. Vou mostrar pra vocês, apresentar o carro. E vocês vão dar uma olhada agora nesse serviço Top Gun. Quando eu falo serviço Top Gun, o Henriquinho perde a noção das coisas. Ele perde a noção do tempo. Aí ele não sabe mais falar se está de dia ou se está de noite. Ele não sabe mais qual que é a mão esquerda ou a direita. Ele perde a noção. Mas de qualquer maneira, vocês estão vendo aqui, ela está na posição Oscar Goes To. E está na posição Oscar Goes To, nada melhor que uma foto, não é mesmo? Então vai lá, ó, foto Oscar Goes To. And the Oscar for Best Picture is presented to... Muito bem, moçada. Depois deste momento, Henriquinho, se concentra, se esforça, Henriquinho. Ele mesmo, moçada, Mr. Hilux, El Barbudo. Vai trocar o escapamento também, milionário? Vai, tá com o escape direto. Ah, tá o escape direto? Foi a original que ele vai mandar ela pra fazenda. Olha aí, moçada, olha que ostentação, hein? Essa caminhonete aqui é uma Hilux 2011. Com 427.933. 427.000 quilômetros rodados. Viu, Dimas? 427.000. Moçada, quando vocês estavam olhando essa caminhonete lá da posição Oscar Goes To, vocês diriam que ela tem essa quilometragem de quase 500 mil quilômetros? Não, né? Hilux não fica velho, gente. Não fica velho, aliás. Ó, moçada, ó, milionário aí. Aí, essa caminhonete era do proprietário da fazenda, certo? Ele comprou uma nova pra ele e vai mandar essa pra fazenda. Portanto, ele vai tirar essas acessórios que ele tinha. Por exemplo, olha esse escapamento aí. Olha o tamanho do escapamento que o milionário tá tirando aí. Olha lá. Olha aí o chão. No, tava direto, tá vendo? Escapamento direto. Não tem nenhum abafador, ó. Agora vai botar original. Vai botar pra trabalhar, então vai deixar ela original. Certo? A revisão light já foi feita. Vejam aqui, graxa azul. Graxa azul, tá? Olha aqui, graxa azul. A graxa azul. Graxa azul. Muito bem. Aqui também, graxa azul. Certo? Vamos trocar o óleo do câmbio automático. E o serviço foi feito todo com peça original. Vamos lá. Olha o que nós temos aqui. As peças desse carro. O óleo lubrificante, moçada. Foi usado esse aqui, né? Tão 530? Sim, moçada, 530. O compadre, nosso pai da Gêmeos, ele falou pra mim que ia mudar o padrão. Deixa eu desligar o farol pra ver como fica. Por enquanto, ó, sem farol por enquanto. Que é pra 1040. Mas aqui em Sinop permanece 530 ainda. Certo? Até tem um vídeo aí, acho que um vídeo de sábado, né? Que eu falei que a Toyota ia mudar o padrão para 1040. Moçada, mais 1040, 530 pode usar. Mas eu aconselho, nas Hilux até 2015, usar o 1040, certo? Então tá aqui os óleos, os lubrificantes que foram trocados, original. A Toyota não faz lubrificante, certo? Aí você vem aqui atrás, ó, você vem procura aqui, ó.
produzido e envasado por Cosan Lubrificantes e Especialidades S.A. Praia do Ribeiro, Rio de Janeiro, CNPJ, químico responsável, seu Batista aí, distribuidor de registro alto do Brasil, Avenida Piraporinha, São Bernardo do Campo, beleza? Validade 60 meses. Olha que interessante. Esse óleo aqui tem validade, certo? Vai chegar o óleo do câmbio automático. Quando chegar o câmbio automático, vamos ver se ele tem validade. Aí eu pergunto uma coisa para vocês. Se o óleo tem validade, como é que no câmbio automático ele pode ser eterno? Não precisa ser trocado. Vamos esperar chegar o do câmbio automático para a gente terminar esse raciocínio, beleza? Tá aqui o filtro do câmbio automático dela, certo? Moçada, made in Japan. Vocês que acompanham nosso canal já sabem que temos sempre assim, ó. 35-230-660-030, certo? Óleo do filtro do câmbio automático, o óleo do motor. E o que interessante, moçada, voltando a falar do óleo, é semissintético. O que a gente usa aqui, o nosso 530, é 100% sintético, beleza? Óleo semissintético de alto desempenho, desenvolvido especialmente pela Toyota para uso em seus motores a gasolina, etanol e diesel, aspirado ou turboalimentado. Assegura proteção contra o desgaste, reduz o consumo de combustível e propicia maiores intervalos de troca. Protege o catalisador e diminui a emissão de poluentes. Ó, no redução de combustível tem um asterisco ali. Aí tá aqui o que quer significa aquele asterisco. Uma nota de rodapé. Diz assim, ó: reduções dependem do tipo de veículo, do motor, temperatura ambiente, modo de direção e viscosidade de óleo atualmente em uso. Beleza? Então não é que você coloca esse óleo e ele já se transforma, já começa a economizar. Não, não é isso. Depende daqueles fatores ali que vocês viram, certo? Muito bem. Aqui estão os filtros que também já foram trocados, certo? Os filtros originais que já foram trocados. Muito bem, moçada. Este filtro aqui, esta caixinha, é do filtro de combustível lá. Element Asphalt Filter, made in Thailand, certo? Este aqui é do combustível. Este oil filter é do óleo lubrificante. Oil filter, voltando a falar do filtro de combustível, o número original 23390-0L050, beleza? Toyota da Heidsu Engineering and Manufacturing Co. Limited, made in Thailand. Filtro de combustível. O filtro lubrificante, tá aqui ele, oil filter 90915. YZZ-D2, made in Thailand. Essa aqui é Toyota Motor Corporation, made in Thailand. Aqui é Toyota da Heidsu Engineering, é outra empresa, digamos assim. Aqui estão as aplicações, ó. Motores série G, série M, MZ, 22R, 2TZ, 22R é a gasolina, né? O JZ, o 2TZ FE e o... E o TZFE e o 3 aqui. Enfim, olha o tanto de aplicação que esse motor tem, beleza? Olha a quantidade de motores. Eu tô olhando aqui, cadê um KZ? Enfim, importado. Olha aqui, no Japão, operação. Passa um limpa lá o alojamento do óleo, lubrifica junta e aperta, beleza? E aqui, ó, o manual manda apertar com a chave. Eu digo que não. Aperto o manual, ok no filtro, beleza? O manual vê esses probleminhas aí. Muito bem, moçada. E aqui, probleminhas não, essas contradições. E aqui o filtro de ar. Element Sub-Assim, Ar, AI, AI. Made in Brasil, Toyota do Brasil Limitada, beleza? Peça made in Brasil essa aqui. Colocada nesse motor. Então, caminhonete feito tudo original, com seus 420 mil km rodados, denso, 17801 0C010, beleza?
Então, moçada, aqui os filtros, revisão dessa Hilux, escapamento. Vamos acompanhar. Ah, o pediastro também colocou um novo. Vamos ligar agora o farol de novo. Aí, pronto. Farol ligado. Peito de aço também novo. Então vai lá, escapamento novo e troca do filtro do câmbio, troca do óleo do câmbio automático dela. Vamos tirar fora. Já trocou, que eu me lembro essa caminhonete aqui. Que eu me lembro, essa caminhonete trocou, que é cliente nosso de longa data. Trocou uma vez o câmbio automático, trocou uma, que eu me lembro foi uma. Então trocou com 200 mais 200, não pode. Claro, a gente recomenda o cliente trocar, não trocou mais vezes. Trocou mais caminhonete. Nesses quatro, lembrei, essa caminhonete trocou o câmbio automático. Esse câmbio foi trocado, esse câmbio não é mais dela. E aí trocou sim depois, foi trocado sim. Aí vamos fazer o seguinte, vamos trocar o óleo de câmbio quando chegar, vamos tirar esse óleo daí de dentro, mas eu não sei a quilometragem que está esse óleo aí. Vamos tirar ele e vamos conferir se o óleo de câmbio tem validade. Se bem que se eu acredito que o óleo de câmbio automático, ele será importado. Mas de qualquer maneira, quando ele chegar a gente confere isso aí, beleza? Então, moçada, Hilux 2011 com 427 mil km. Revisão light, troca de escapamento, troca óleo de câmbio. E, moçada, olha só que interessante, essa caminhonete não tem grande coisa para fazer não, tá? Essa é a revisão básica aí, ó. 400 mil, motor tá firmão, nenhum vazamento. Olha aí, sequinho o motor por baixo, ó. Show de bola, show de bola. Beleza? Certamente que sim. Quer ficar por dentro de tudo que acontece no mundo da manutenção 4x4? Você é entusiasta de caminhonete, gosta de caminhonete, sonha em possuir sua caminhonete, precisa de informações para fazer uma compra segura? Então você precisa se inscrever nesse canal. É nesse canal que você vai ter todo esse conhecimento à sua disposição. Você se inscreve, não custa nada, ative o sininho, também não custa nada. Aí você dá o like. E o like também não custa nada, beleza, moçada? Você fortalece o canal e fica a par de tudo o que acontece na manutenção dos 4x4 do Brasil varonil. Garra na orelha. Não, garra na orelha não. Bicada no like. Aí, moçada, milionário. Milionário garrado na orelha. Filtro novo, limpando ali o argumento da junta. Protocolo Águia, o filtro velho tá aí. E olha aqui, moçada. O cárter. Ó, silicone cinza. Ou seja, vocês já conhecem o nosso protocolo. Foi nós que trocamos esse óleo anteriormente. Até que manteve a coloração dele, moçada. Olha aí. Até que tá bem. Tá tranquila. Mas olha que interessante aqui. Olha só que coisa interessante. Dois ímãs saíram do alojamento, olha só. Dois ímãs saíram do alojamento. Esse veio para aqui e esse para lá, olha ele. Olha aqui. Olha a sujeira, moçada. Olha como é que esse pó metálico some. Dá uma olhada. Some não, se movimenta. Olha. Esse aqui, moçada, olha a altura dessa sujeira aqui, olha isso aqui. Olha aí. Impressionante, olha isso aqui. Deixa eu pegar na mão essa. Olha isso aqui. Olha a sujeira. Eu só não sei falar pra vocês qual o KM exato deste óleo aqui. Dá pra puxar na placa? Dá, não sei o que, mas enfim. Mas se eu não me engano, já tá com uns 80 mil. 80 mil quilômetros desse óleo aqui, mais ou menos. Tá com uns 80 mil, olha a sujeira. Então, ó, a caminhonete agora vai voltar pra fazenda, certo? Você já conhece, já contei a história dela pra vocês. Mas vamos aproveitar agora aqui, deixa eu colocar os ímãs no lugar aqui, ó. Colocar os ímãs no lugar aqui. E vamos acompanhar agora o antes e o depois do protocolo Águia. Beleza? Olha como é que o cárter sai da caminhonete. Daqui a pouco a gente confere como é que ele volta. Beleza? Então olha aí, antes e depois do protocolo Águia.
Eis o protocolo Águia. Olha aí, moçada. O cárter devidamente limpo, higienizado, pintado, ímãs prontos para receber o óleo novo, moçada. Olha isso aqui. Dá uma olhada, tudo certinho. Vocês vão acompanhar, depois desse vídeo, o clipe que eu fiz pintando esse cárter. Eu mesmo pintando em primeira pessoa. Pintando e filmando. Vê se ficou legal o cárter. Olha aí, olha. O milionário acabou de chegar com os parafusos aqui. Olha os parafusos. Não. Olha essa limpeza dos parafusos do cárter. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Impressionante, né? Aqui está ele, moçada. El Barbudo. O pai das gêmeas. Ele tem uma caneca especial ali. Está escrito assim, ó. Grandes barbas, estava em grandes responsabilidades. Falei, esse é o milionário. Então, moçada, tá aqui o cárter pronto para voltar para o veículo. Seja o protocolo Águia, se vocês conhecem. Show de bola, não é mesmo? E agora, vamos falar aqui do óleo. Como eu falei para vocês, esse carro vai fazer tudo original. Olha o óleo aqui. Da Toyota. Olha o rótulo aí. Como é o rótulo da Toyota. Para óleo. Toyota ATF Type T4. Automatic Transmission Fluid. Fluido para transmissões automáticas. O rótulo está em inglês e em espanhol só. Certo? Esse óleo, moçada. Acho que eu vou desligar o farol. Vai ser melhor para a gente ler ele. Vamos lá. Acho que eu vou lá fora. Eu vou lá fora, moçada. Para a gente pegar o brilho do sol. E a gente ver. O problema de eu vir aqui fora, que estão fazendo asfalto, então um barulho de máquina aqui. Olha aí. Não, vamos voltar. Vamos ver. Vamos voltar pra lá, moçada. Essa vida de youtuber não tá fácil, hein? Vamos lá. Deixa eu me posicionar aqui, na claridade. Olha aqui, moçada. Olha aí. Ó. Tá tudo escrito em inglês aqui, certo? Então tá falando aí, ó. Genuine Toyota Automatic Transmission Fluid Type T4. Avançado ATF designado pela Toyota, especialmente para as transmissões automáticas da Toyota. Certo? Transmissões automáticas da Toyota. Testado e aprovado pela Toyota. Meets or exceed a Toyota Warranty requerimentos. Mais ou menos assim, ó. Cumpre, atende ou excede todos os requerimentos de garantia da Toyota. Especial, preciso e fricção, coeficiente help, prevent, transmission, shoulder. Tem todos os coeficientes, moçada. Tem tudo o que precisa de especificação técnica para prevenir um bom funcionamento da transmissão. Special Additives Protection Against Corrosion Intensive Wear. Tem aditivos especiais, certo? Para prevenir, para proteger contra corrosão e depósitos excessivos daquela sujeira. Chemically balanced to be compatible with rubber, seals and metal finishes inside of the transmission. Ele é quimicamente equilibrado para atender todos os selos, discos de composite, plásticos, todo o que tiver de materiais, tanto metálicos como polímeros, plásticos, papéis, ele atende e não agride. Beleza? Funcionamento suave e até mesmo em temperaturas extremas. Combinado? E aqui no final, moçada, olha que interessante aqui. Aí tem todos aqueles... primeiros socorros, né? Quando... Enfim... Agora eu queria mostrar pra vocês isso aqui, ó. Primeiro, Made in USA, certo? No México, ó, importado e distribuído por Exxon Mobil do México, Toyota Motor Sales dos Estados Unidos. E olha que interessante aqui, ó. Consumir preferencialmente, olha aí, vamos lá, ó. Consumir preferencialmente antes de 5 anos desde a fecha de envaso. Ou seja, trocando em miúdos, garantia, a validade dele é 5 anos. Eu me pergunto, um óleo ali fechado dentro do frasco tem garantia de 5 anos. Tem a validade, garantia não, validade de 5 anos. Tanto esse do câmbio quanto aquele do motor que vocês viram, certo?
Como que um óleo que tem validade não precisa ser trocado quando está no câmbio? Não sei. Me explica aí, hein, jornalista da picaretagem? Explica aí. Você e todas as pessoas que dizem que não se troca câmbio de óleo do câmbio automático. Me explica isso então. Como que um óleo que não se troca tem prazo de validade? Eu acabei de mostrar ali no rótulo original. Vamos voltar lá? Vamos voltar lá? Olha aqui, moçada. O cliente trouxe dois aqui, certo? Tem mais um punhado aqui. Ó, Toyota. Trouxe 14 litros no total fazer a troca de óleo. Óleo original. Óleo também é uma peça, tá? Vou mostrar aqui, ó. Novamente, com o farol ligado agora. Com o farol fica o brilho do flash no farol. Deixa eu desligar. Ó. Consumir preferencialmente antes de 5 anos desde a fecha de invase. Ou seja, consumir antes dos 5 anos desde a data de engarrafamento ou de embalagem. Beleza, moçada? Portanto, assim como o óleo do motor, 5 anos o prazo de validade. O óleo tem validade dentro do frasco, mas não tem validade dentro do câmbio. Que coisa, né? Que coisa! Se a gente tomar por base a validade do óleo, que é 5 anos, então um caminhonete que estiver com 5 anos, mesmo que não alcance a quilometragem, tem que trocar o óleo do câmbio. É 50 mil ou 5 anos, olha ali. Segundo a validade do óleo, do rótulo original Toyota. Beleza, gente? Estou mostrando para vocês aqui com fatos. Beleza? Vamos agora abastecer o óleo e começar a diálise nesse câmbio aqui. Vamos lá, moçada? Então vamos lá agora. Fala a verdade, esse vídeo tá top, né? E sem falar que é um serviço Top Gun. Enquanto isso, na sala de justiça. Nesta Hilux, fazendo uma revisão com peças totalmente originais, até os lubrificantes, o protocolo Águia vocês já conhecem, né? Vocês acabaram de assistir o antes e depois, mas para o kart chegar nesse ponto que fica após o protocolo Águia, é necessária a pintura do kart. E como tá todo mundo agarrado na orelha aí dentro, deixa eu mostrar para vocês, olha só como tá a oficina hoje aqui. Dá uma olhada como é que tá essa oficina, graças a Deus, moçada. Olha isso aqui. Olha aqui. Renegade esperando peça aqui. Caminhonete esperando a vez. Corolla esperando a vez. Honda tocando amortecedor. Hilux. S10. Outra Hiluquinha lá fora. Olha aí, moçada. A Iceberg aqui, esperando a vez dela. Então, moçada, tá todo mundo agarrado na orelha. Eu falei, deixa que eu faço isso aí, deixa que eu vou pintar aqui. E vamos acompanhar aqui em primeira mão e em primeira pessoa. No melhor estilo, jogos First Personal Shooter, né? O FPS. Jogos de PlayStation. Em primeira pessoa, então aqui ó, em primeira pessoa eu vou pintar, ó. Eu vou pintar aqui o carro. Hilux peças originais. Vamos acompanhar aqui a diálise desse câmbio, moçada, com óleo original. Vai lá, milionário. Olha aí, moçada, o primeiro óleo saindo. A primeira gorfada.
Eu dei uma gorfada. O cheiro de queimado do óleo é impressionante. Impressionante. Como tá aquele cheiro de plástico queimado, olha aí. Beleza? Muito bem. Começou a diálise, certo? Aí a gente vai abastecendo o carro, vai colocando de litro em litro. Esse carro tem vareta, então a gente abastece pela vareta. Tá aí o milionário, ó, colocando o óleo que o cliente trouxe, o óleo original Toyota. A groselha, eu ia falar a groselha da Hilux, eu ia falar sangue de groselha. Não, né? Ou é sangue ou é groselha, né, milionário? Ó, o milionário, sabe? Concentração total. Ele falou que ele quer colocar esse óleo sem funil, moçada. Ele vai ter um pensamento psicológico aí, uma força mutante dimensional, que vai conseguir mentalmente colocar esse óleo lá dentro sem funil. Mas hoje não. Vai ser outro dia. Beleza? Então vamos abastecer aqui. Quando acabar, quando o óleo sair limpo aqui, protocolo sempre o mesmo, a estrutura de serviço é sempre a mesma. Não importa que óleo seja, a gente vai colocar, vai acompanhar lá, ali a última mandada, o último óleo que saiu para a gente acompanhar esse antes e depois. Perceba como é que ele entra aqui, certo? Vermelhinho. Quando ele sair vermelhinho lá na mangueira, está trocado. Combinado? Olha a cor que ele está saindo aí. Preto, queimado e mal cheiroso. Cheiro de plástico queimado. Beleza? Então é isso aí. Litros depois, vai lá, milionário. Olha lá, que beleza, hein? Que beleza, hein, moçada? Olha aí, vermelhinho saindo aí no dreno, no retorno. Sensacional, não é mesmo? Sensacional. Olha aí. Litros, a diálise pronta, moçada. Então tá aqui, precisou de 11 litros. Não é tão, mas o cliente trouxe 14. Beleza, moçada. Agora vamos acertar o nível e aquecer o câmbio, acertar o nível e deixar ele no estalhe. E isso vai ser gasto os outros 3 litros. Olha aqui, escorrendo, moçada. Olha que beleza aqui, ó. Ó. Olha isso aqui. Troca 100%, moçada. Vocês estão vendo? A cor que entrou lá em cima é que tá saindo aqui, ó. Agora tá trocado 100%. Vamos falar, depois que a diálise começa, não pode parar, hein? Não pode parar. Então vocês acompanharem mais uma troca de óleo de câmbio automático no protocolo Águia. Agora aquecer o câmbio, acertar o nível e finalizarmos o procedimento. Faltou só escapamento, né? Eu já colocou. Escapamento já colocou também, moçada. Olha aí. Escapamento novo, ou melhor, nesse caso aqui, semi-novo, né? Colocou um escapamento semi-novo. Ó, o abafador aqui. É original, mas é semi-novo. Escapamento original. Ou melhor, original, semi-novo. Então tá finalizando o câmbio. O cárter, vocês acompanharam a pintura do cárter. Certinho. O filtro novo. Protocolo Águia, beleza? Então é isso aí, moçada. Isso que eu chamo de mais um serviço Top Gun. Aí, moçada, acabei de chegar aqui com a Hilux de 427 mil quilômetros. Deixa eu desligar o farol. Olha lá. 427.942. Moçada, uma caminhonete com 500.000 de quilômetros, totalmente original. O que a gente fez nela foi trocar o câmbio. Certo? A quilometragem que andou, não me lembro agora do óleo, mas vocês viram, já está com seus 70 mil. Caminhonete de 2011, câmbio 4 marchas, essa aqui. Olha aqui o famoso, o indefectível reloginho digital da Toyota. Só que esse modelo aqui é aquele relógio digital com computador de bordo, né?
Aqui você vai olhando e ele vai mudando lá, né? As funções. Olha lá. Ali a bússola, né? Apontando o norte. Ali a temperatura externa, 35 graus. Aqui em Sinop, 35 graus no inverno, tá? Estamos no inverno, 35 graus. A VG, 10 km, a média, 10 km por litro. Ali é o consumo tempo real. Esse AVG, 38 km. Esse segundo AVG aí, acho que é a média de quilômetros por hora que você está fazendo, esse aí. Esse é horas trabalhadas. O range é o tanto que alcança o óleo que está no tanque. O tanto de óleo diesel que está no tanque é essa quilometragem que ele alcança, 236 km. E o câmbio ali, o óleo está marcando um pouco para baixo do meio. E voltou na bússola, beleza? Esse é o reloginho. Combinado, moçada? Estamos escutando a melodia. Acabei de chegar do teste, nota 10. Combinado? Então é isso. Hilux 2011, 427 mil quilômetros rodados. É muita quilometragem, né? 427 mil é muita quilometragem. Gostou desse vídeo? Viu aí? Hilux tratada pão de ló, 400 mil, tudo original. Vale aquela alerta, né? Se o óleo tem validade, como é que ele é eterno? O óleo no frasco, lá na prateleira tem validade, dentro do câmbio ele é eterno. Fica a dica. Vocês viram a sujeira que estava no óleo? Isso tem que mudar, né, moçada? Isso tem que mudar, já chega, né? Mas tem que falar toda hora, porque ainda hoje eu escuto falando que óleo de câmbio automático não se troca. Beleza? Então é isso aí. Gostou desse vídeo? Quer ficar por dentro de tudo que acontece no mundo automotivo 4x4? Então não perca tempo. Se inscreve nesse canal. É grátis. Dá like no vídeo. Também é grátis. Super fácil. Não custa nada e ajuda muito. Beleza? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!